Ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Depois que começa? É, parece. Sem ingresso mesmo? Não.